Ah, muito feliz. Isso aqui é a nossa vida do rodeio, né? Virou uma tradição de novo em Alto Garça. Resgatamos isso aqui. E a gente fica feliz por isso, da população adorar o rodeio. Temos muita gente nos visitando, não só para o rodeio, mas para os shows também. Quero agradecer a todos os funcionários da prefeitura. Cara, para montar isso aqui, fazer, trabalhar, nós precisamos de todos. Todas as pastas, toda a secretaria tem gente trabalhando, fazendo melhor. Todos os nossos secretários, então, é uma equipe. E agradecer a população altogarcense, que mais do que nunca merece uma festa. Traz uma economia melhor para a cidade, tudo movimentado, as pessoas bonitas, bem vestidas. Isso movimenta o comércio e movimenta também toda a nossa região. Muito feliz mesmo. Bom, prefeito, a gente pode dizer que o diferencial da administração é essa união de todas as pastas para entregar excelentes resultados para a cidade? Sim. Prefeito não trabalha sozinho, ninguém trabalha sozinho. Você tem que ter uma equipe por detrás. A nossa equipe é forte. Hoje tem só o Domingos que não pôde estar presente. Perdeu a avó ontem e não pôde estar. Mas amanhã acredito que ele vai estar aqui com a gente. Mas está aqui toda a nossa equipe de secretários e funcionários também participando. Só felicidade mesmo. Bom, é a primeira noite, ainda tem mais três. A população da região está convidada para participar. Sim, o rodeio é dizer para você que são ótimos shows classe A, que vai estar cheio, acredito, todas as noites. Vai ser muito bom para o nosso município, para a autoestima do nosso povo. Só quem está do começo até hoje para ver o que aconteceu aqui. É muita loucura, eu falo loucura, porque é máquina quebrando, é máquina estragando. E agradecer a Deus por estar uma noite bela igual essa. Agradecer a gestão municipal por promover uma festa desse tamanho aí. Todo secretário, em especial um cara que é diferenciado, que é o Eliriff. O Eliriff ajudou muito dessa vez aqui, como todos o pessoal da Obras. E os outros secretários também. Mas o Eliriff, diretamente conosco aqui, né? Agradecer o João Marcos também por essa parceria conosco aí. E agora você falou, cara, montado, casa cheia. Isso é o que dá o retorno para nós da gestão. O pessoal tá adorando a festa. E aguardar o show de Matheus e Cauã. Bom, e o melhor de tudo é que toda essa estrutura é ofertada de forma gratuita para a população. Sim, aqui o pessoal só paga o que consome. Aquelas barracas, bebida e o resto tudo gratuito. E com a grande qualidade de estrutura que vocês estão vendo aí.